Festival Internacional da Dança Araraquara 2020. Meus saludos para a Dirsamara Moura e Deni Neves e a todo o pessoal que faz possível esse grande encontro e esse grande festival, hoje que tem que ser do jeito virtual. A dança. Pois a dança do povo guarani, do povo Mbuá guarani, o nome que eles dão é Tangará. Poderíamos chamar de manifestações artísticas. Para ele, faz parte da sua espiritualidade e, como tal, realizam em suas cerimônias. A maneira como as pessoas dançam e suas razões nos dizem muito sobre sua maneira de viver e de pensar. E nessa região onde está os Mbuá Guarani, também estiveram sempre o grupo, o povo Aché, mas o povo Aché paleolítico, que saíram ou foram tirados da floresta aproximadamente 50 anos. Mas eles não têm danças. É um povo que não conhecia o ferro. Em todos os casos, o sentido mágico religioso sobrevive nas tradições orais que se expressam em narrativas místicas, que se traduzem em gestos e movimentos que devem alcançar as condições ideais para desenvolver as suas potencialidades espirituais. E também temos outro povo no Paraguai, porque, em realidade, temos 19 povos indígenas. E na região ocidental, o Chaco, que está perto do Brasil, pegado o Brasil por Rio Paraguai e também gran parte dele com a Bolívia e a Argentina, está o povo Ayoreo, ele também paleolítico. Eles também não têm dança e não têm bebidas fermentadas. O treinamento corporal espiritual, o movimento de evitação é contra os espíritos e das doenças. O próprio Jeroku em Guarani dança, tem como um de seus motivos afastarem a agressividade. A agressão é o primeiro efeito que aparece no mito da criação. Então eles se entregam ao sono e que ao acordar podem contar suas visões. Dentro dos povos indígenas, o sono tem muita, muita importância. É o momento que eles estão nas divindades. O encontro com seus passados, o encontro com os Carayá, os encontros com todas as divindades presentes. Então, ele que faz? O sono é muito respeitado. Pois bem, as canções, as danças, nos rituais cotidianos atuam justamente nesse sentido. Trazem presença e interação aos corpos e, dessa forma, traem alegria, saúde e beleza. Geralmente, o povo Mbuá Guarani, para fazer a dança, vem acompanhado com instrumentos guia, que é o Mbaepu Mbaraká, que é o violão. Ele também utiliza o rabé, que é o violino guarani. E o taquapu, bastão rítmico, feito de bambu, considerado pelos Mbuá um instrumento sagrado feminino. É tocado apenas no opã. O opã é um espaço fechado, o espaço que eles só pode ingressar um Mbuá Guarani. Não está aceitado de nenhum outro povo e muito menos os brancos. Então aí eles fazem suas danças, eles executam seus instrumentos e esse espaço espiritual que eles têm também é um hospital. Quando o pessoal está com doenças, não se encontra muito bem, já seja espiritualmente ou fisicamente, o opã e o canto dos Carayá, todo o pessoal também da comunidade, eles fazem suas danças. Partindo daí,
excepcionalmente, as mulheres utilizam o taquapu frente a pessoas que não sejam Bua-Guarani, que sejam não indígenas. Mas tudo bem, para elas também, em seu momento da dança, participam as crianças, participam os meninos. E também eles usam uns pauzinhos cerimoniais, Ivirá-pepó, feito de madeira de alecrim, Ivirá-pepé no Guarani. Este instrumento musical imita o som da queixada dos pecari. O uso e preparação são exclusivos para os homens. Dentro de nosso país, o Paraguai, temos 19 povos indígenas. 4 estão na região oriental e na região ocidental, o Chaco, temos outros 15 mais, diferentes. Só um que é os guaraníes Nyandeva ou guaraníes ocidentais, que falam e utilizam o guarani como língua madre. Depois, cada povo tem sua própria língua, tem sua própria cultura, e o guarani alguns utilizam como se utiliza no linguagem atualmente da diplomacia ou diplomacia, tanto o inglês como o francês. Então cada povo tem as suas danças, que é ritual, e sempre vai acompanhada com as plumas, alguns se pintam no corpo, trocam as vestimentas, ou seja, o ritual da dança vem acompanhado com o canto, alguns com o som dos instrumentos, acompanhado com todo o povo ou toda essa comunidade, e sempre acompanha com muita cenografia. Então a dança não está só, está acompanhada de um monte de elementos que vocês podem aproveitar agora com todas as imagens que estamos projetando, para que vocês vayam conhecendo os 19 povos do Paraguai. O meio ambiente e os povos indígenas do Paraguai. Pois então, na atualidade, os últimos remanentes da floresta que temos no Paraguai têm a ver com umas 700 comunidades indígenas, os parques nacionais e as reservas privadas. Depois, já quase não tem floresta. Então, a importância dos povos indígenas com a floresta é mais que importante para seu desenvolvimento individual, coletivo e, ademais, universal. Então, o equilíbrio para o povo indígena tem que ver com a natureza. Daí que Madre Tierra vem trabalhando faz tempo com dois campos. Uno, recuperação do patrimônio tangível e intangível, material e imaterial, que estamos fazendo com o Instituto Superior de Belas Artes, ISBA. É um trabalho que vem recoletando dados e fazendo todo um trabalho de investigação. E do outro lado, trabalhando especificamente nas comunidades, é para pegar tudo o material genético e fazer, de alguma maneira, a recuperação e mantenimento, que não se perdam todas as sementes originais. Então, para esse jeito, tanto a recuperação de sementes originais, as safras associadas que originalmente os guaraníes já realizavam. Estas culturas associadas são com o tabaco, amendoim, milho e feijão. Também trabalhamos muito com as abelhas, que já no estado natural e antes
da conquista dos espanhóis, eles já estavam aí, era parte de sua alimentação. Trabalhamos com eles justamente para pegar tanto as abelhas tradicionais, as abelhas africanizadas, e também os melipônidos, que são as abelhas pequenas que não têm agressividade com o homem. Então, trabalhando desse jeito com os povos indígenas e muito perto deles, trabalhamos com um jeito muito comprometido. Recuperação dos espaços físicos, recuperação de parte da floresta e fortalecendo tudo o que seja necessário e sempre partindo a pedido das comunidades. Eles são os que se acercam e falam com nós quais são suas necessidades, o que estão querendo fazer. Então, aí é que Madre Mãe Terra trabalha muito perto de eles e com eles, respeitando cada cultura, cada povo e, de alguma maneira, fazendo intercâmbio de conhecimentos, porque também o conhecimento indígena é muito, muito profundo. Então, fazemos isso. Eles também te estão pedindo agora trabalhar com tecnologia. Estão muito interessados em manejar a computadora, manejar muito bem os celulares e também para trabalhar e poder fazer os cultivos tradicionais, também estão procurando de ter tractores e ter um monte de elementos que possam facilitar o modo de produção. Então, Mãe Terra, o que faz é o ponte entre agências internacionais de desenvolvimento e também de perto com as agências nacionais do Paraguai. E dentro desses aspectos e essas necessidades está também as ervas medicinais, os guardiães do conhecimento ancestral. Realizamos recuperação de bacias de água e áreas degradadas. Os povos indígenas são extrativistas e as mulheres nos últimos anos deixaram cultivá-los enquanto se tornam rentáveis. Não fizeram assim porque consideram que o cultivar as ervas nos últimos anos os entregaram nas espécies que eles purificam. Acontece com os povos indígenas que eles falam se eles vão a cultivar ervas medicinais, é como atrair a enfermidade na sua casa, na sua comunidade. Então, eles preferem sempre estar trabalhando e pegar da floresta. Mas nos últimos anos, eles já estão entendendo que seria muito interessante ter o cultivo de ervas medicinais e, de algum jeito, sempre ser administradas pelas mulheres. Então, Madre Tierra e Instituto Superior de Belas Artes são duas entidades comprometidas com os povos indígenas do Paraguai.